São João Batista Pia Marta nasceu na cidade de Brescia, norte da Itália, no dia 26 de novembro de 1841 e foi batizado na igreja paroquial de São Faustino. Sua família era muito pobre e aos 9 anos de idade ficou órfão de mãe. Por isso foi amparado e educado pelo avô materno. Desde muito cedo, começou a trabalhar numa fábrica de colchões. Tendo adoecido por causa do trabalho, o seu patrão ofereceu-lhe a possibilidade de passar umas férias na cidade de Valle. Nesta cidade, o menino Pia Marta conheceu o padre Pancrazio Pezzana, pároco desta cidade, o qual o descobriu e cultivou a semente da sua vocação sacerdotal. Pia Marta entra no seminário e os anos passam vagarosos e cansativos, mas ele tem a vontade de estudar. Sendo assim, Pia Marta concluiu os seus estudos e foi ordenado sacerdote no dia 23 de dezembro de 1865, com apenas 24 anos de idade. A nossa aventura teve como início a Brescia, na noite de 3 de dezembro de 1886, quando o padre Pia Marta celebra a missa com 4 crianças na igreja do seminário de São Cristo e acolhe os seus artesãos nas duas casas ao lado da igreja de Santa Júlia, sede de um antiquíssimo monastério, convento beneditino. A nossa família religiosa é dedicada à Santa Família de Nazaré. Foi fundada na cidade de Brescia no ano de 1900 por padre São João Batista Pia Marta. Ela dedica-se à educação cristã dos jovens no mundo do trabalho. Como disse pároco na paróquia de Santo Alessandro, onde desempenhava uma intensa atividade entre os jovens, graças também ao seu oratório, no qual dedicava muito do seu tempo e das suas energias, Padre Pia Marta era estimado pela sua piedade e amado pela sua caridade. O nosso amigo Padre Pia Marta gostava de sair pelas ruas, fazia convite aos jovens, ajudando-os na meditações, representações de teatros e ensinava-lhe músicas. Diante dos seus convites aos jovens, ele ensinava para os jovens que Jesus era mais importante do que o jogo e as brincadeiras. Pia Marta foi um grande apóstolo da caridade e da juventude. Percebeu desde cedo a necessidade de uma presença cultural e social do catolicismo no mundo moderno. Por isso, dedicou-se ao progresso cristão, moral e profissional das novas gerações, com sua esplêndida humanidade e bondade, no intuito de formar verdadeiros cristãos e bons cidadãos, jovens capazes e protagonistas do próprio futuro. No
no dia 25 de abril de 1913, às 8 horas da manhã, na Escola Agrícola de Remedelo, São João Batista Pia Marta encerra, depois de uma breve agonia, uma vida inteiramente dedicada a serviço de Deus e dos irmãos. Ao falar da missão da Congregação Sagrada Família de Nazaré, é importante salientar que após a morte do padre João Batista Pia Marta, no dia 25 de abril de 1913, os seus colaboradores que tinham reunido na Pia Sociedade da Sagrada Família em 1900, continuaram a obra iniciada, levando-a em algumas cidades italianas. E quando foi aprovada como Congregação Sagrada Família de Nazaré em 1939, esta mesma expandiu-se em alguns países, tais como Brasil, Chile, Angola e, por último, Moçambique. Padre Pia Marta foi beatificado pelo Papa São João Paulo II no dia 12 de outubro de 1997 e canonizado pelo Papa Emérito Bento XVI no dia 21 de outubro de 2012. Pietas et labor, oração e trabalho, é o lema da nossa família religiosa. Nós vos louvamos, ó Deus misericordioso, porque suscitaste em São João Batista Pia Marta um grande exemplo de doação para a educação da juventude, a vida cristã, no trabalho, na família e na sociedade. Dai-nos por sua intercessão que possamos viver e agir no vosso amor de Pai, experimentando a força da vossa graça para assim alcançarmos a felicidade eterna. Por Cristo nosso Senhor. Amém.